Quase um ano depois do início da pandemia do novo coronavírus no Brasil, e a preocupação de autoridades é como evitar novos contágios em massa. O alerta do deputado estadual Ismael dos Santos foi por conta do retorno das aulas presenciais com 100% da capacidade das salas de aulas. Para ele, é necessária uma política rápida de vacinação de educadores e alunos, já que o processo de imunização no país tem sido considerado lento. Santa Catarina está enfrentando uma nova onda. Chegamos a 7 mil óbitos no estado. As previsões que temos acompanhado em nível nacional e em nível estadual são tanto quanto desanimadoras, não é? Nós temos aí uma perspectiva de até no final de 2021 vacinarmos cerca de 3 milhões de catarinenses, lembrando que a nossa população está chegando aí a 8 milhões, portanto, não vai fechar essa equação, não é? Vão ficar 4 milhões de catarinenses fora dessa perspectiva da vacinação em 2021. O presidente da Comissão de Saúde, deputado Neudi Sareta, destacou a importância do governo catarinense não esperar iniciativa da União, mas tomar frente ao processo de aquisição de vacinas. Por isso, reforçou o projeto de lei que tramita na Assembleia Legislativa e que permite ao Estado dar um passo fundamental no combate à proliferação do Covid. Nós temos que ser protagonista. Tenho esse projeto de lei também no sentido de regulamentar a questão da compra das vacinas pelo Estado, e quando essas vacinas chegarem, aí essa questão da ponta, da preocupação de que sejam efetivamente aplicadas com rapidez. Ainda durante a sessão desta quinta-feira, os deputados reforçaram a necessidade de mais profissionais na linha de frente, salários atrativos a quem irá atuar nas UTIs, assim como a ampliação emergencial do quadro de profissionais. Os deputados lembraram ainda do atual cenário de Covid em todo o Brasil e aqui em Santa Catarina, o oeste do estado é a região que mais sente os efeitos dessa nova onda de contaminação pelo novo coronavírus.